Vamos ver se entra. Creo que voy a entrar a solo voy a streamar fazendo una stream bonus solo para el evento del Nether, Sí, puede entonces. ser que también yo, puede ser que también yo. Okay. Sí vamos a estar. Sí vamos a estar. Okay. So, let me show you guys finally. Look at the portal. Okay. 3, 2, 1. ¡Caray! No ¡Caray! mames. Bonito, ¿eh? What the fuck? Vete a la verga, Essa ficou what? zica, hein? Esse ficou bem bom, esse ficou bem bom. Caralho. Increíble. Sincronizou certinho. Caralho, muito foda. Esse ficou bem zica. Increíble, muy bueno, ¿eh? Aqui em Increíble. cima a gente tem uma salinha pra monitorar as coisas que estão acontecendo no Nem portal. fudendo, forever, nem Nem fudendo. fudendo. Não mames, não mames.